Em meio a essa repercussão, aí o Janot disse que ontem foi um dos dias mais tensos do cargo ao anunciar que pode rever esse acordo de delação dos executivos da JBS. E ele destacou que o momento é que é um momento muito importante que ele está vivendo. A gente separa a gente separou, não, um trechinho. Coloca o que disse o Janot enquanto a gente restabelece o contato com o Andreasa. Vai lá. Alguém disse para mim, você realmente é um homem de muita coragem. Aí eu parei, pensei, falei, será que eu sou um cara de coragem mesmo? Cheguei à conclusão que eu não tenho coragem alguma. Na verdade, o que eu tenho é medo. E o medo nos faz alerta. E medo de quê? Medo de errar muito e medo de decepcionar a minha instituição. Ô Marcelo Madureira, começa esse tema com você. O que você achou aí da fala do Janot? Eu prefiro achá-la sincera. Como eu estava dizendo, quando a Vera começou a falar, aliás, com muita propriedade, é que você não deve confundir as pessoas com a instituição. O fato hoje que a gente está vivendo é que existe uma discussão equivocada aí. O fato de você ter dúvidas na delação Batista, o material que está lá na justiça, não invalida, na minha opinião, o instrumento da delação premiada. Né? Só graças ao instrumento da delação premiada a gente conseguiu não só tomar conhecimento de crimes que venham ocorrendo no Brasil, como conseguiu, de certa forma, que eles fossem estancados, ou venham sendo estancados. Muito embora muitos dos implicados continuassem subtraindo dinheiro, recebendo propina, já até alguns até dentro da cadeia, como foi o caso desde cedo. Então, o que eu estou muito interessado e preocupado é em preservar a instituição da delação premiada. Fico muito curioso, né, sobre a personalidade, o comportamento do Rodrigo Janot. É uma coisa que realmente nem o maior escritor ficcionista seria capaz de conceber, né, essa reviravolta, né, esse gancho dramático que a gente tomou conhecimento ontem, né? E das razões por que isso veio justamente agora à tona. Como você falou, você já tinha desde março, né, Vera? Esse material já estava de Não, posse. desde junho. A Junho? conversa é de Bom, então. março, mas o material estava de posse desde junho. Sim, de junho, estamos em setembro. É. Enfim, mas havia tempo suficiente para se chegar a se divulgar ou se trabalhar esse material. Então, eu reforço essa minha preocupação, entendeu? Temo que essa manobra de você invalidar todos esses processos, toda essa evolução da justiça brasileira, de investigação, esse esforço, você vê anulado juridicamente por força dessa, digamos, dessa incongruência aí, dessa confusão que gerou essa denúncia do Wesley, e que eu acho que, inclusive, ela, na sua origem, também foi muito estranha. Quando ela apareceu, as circunstâncias e tudo, é que eu já falei aqui no 3 em 1, né? Eu quero viver bastante para poder ler os livros de história que vão ser escritos daqui a alguns anos, contando e analisando esses fatos com a necessária, com o necessário Distanciamento. distanciamento crítico. Você veja, Patrick, que tem um outro aspecto aí que salta aos olhos. Esse é o segundo ex-braço direito do Janot que é implicado diretamente nas delações da JBS por ter sido cooptado pelo grupo. O procurador Ângelo Vilela já tinha sido preso quando foi anunciada a delação da JBS, deflagrada a operação que levou aí ao Aécio e ao Temer. Por quê? Porque ele estava repassando informações da investigação da Greenfield, que é uma outra operação, para a JBS.